tenha 30 anos. A gente hoje comemora 30 anos de você, matéria viva, né? Nos ensinando, nos dando essa beleza do teu talento, da tua música, da tua energia. Eu aprendi com você. Você foi a minha grande escola, a minha grande referência. Eu te desejo toda a felicidade do mundo. E tudo que você fez, com mão de dignidade, mostrou a música nordestina, a dança nordestina, para o sul, para o sudeste, quando todos, preconceituosamente, não ouviam e não viam. E você mostrou o quanto é bom dançar um forró, o quanto é bom ouvir um chachado, o quanto é bom ser nordestino. E eu, carioca, eu tenho o meu lado nordestino. E o meu lado nordestino foi a minha convivência, os meus ensinamentos, tudo que eu vi em você, tudo que eu aprendi com você. Papai do céu te abençoe. Toda a energia, toda a vida que você merece. Um beijo no teu coração. Parabéns. Te amo.